Hoje teve a invasão aqui na Fazenda Cedro, no grupo Santa Bárbara. Já estavam quebrando tudo. O MST chegou quebrando as casas, estragando tudo que os funcionários das fazendas têm. Os móveis, tudo. Olha aí, agora é 6 horas da manhã, tá, o negócio tá pegando fogo, já pegando fogo em tudo aqui que eles quebraram a noite inteira, pegou os funcionários dormindo. Rebentou tudo, roubaram as casas dos funcionários. O MST, que é o do governo do PT, da Dilma, né? Que é o Movimento Trabalhista, né? Saquearam as casas, roubaram o que tinha dentro. O que ficou em pé. Queimaram os tratores. Aí, moto de funcionário, tá aqui, ó. Isso aqui não é moto da fazenda, é moto do funcionário que estragou tudo. Barracão. Queimou o escritório. Olha aí. Isso aí é o nosso. Esse aqui é o nosso PT. É o PT da Dilma que eles querem fazer. É perca total mesmo no país, é o perca total no que tem de produtor rural. Pecuaristas, os agricultores, quem quer investir no Pará, um estado tão bom, tão rico, um estado que eu prezo por ele e acredito que de um potencial ímpar, mas com esse movimento que tem aqui, com essa forma, eu acho que cada vez mais as pessoas não querem investir no nosso estado, porque eu considero meu estado. Olha aqui, você tem condição de trem desse, rapaz, uma fazenda que trabalha, o pessoal luta. E os funcionários são atingidos por tudo. Isso é uma falta de responsabilidade de um governo que não apoia quem trabalha e sim quem fica aí fazendo anarquia e baderna. Olha aí. Tem a fábrica de ração. Trator tudo pegando fogo. Tem condição um trem desse? Que é onde fica a fábrica de ração. Atrás, olha lá, outro trator queimado. Tudo.